Fala galera, aqui quem fala é o Thiago. Seja bem-vindo para mais um vídeo aí do canal dessa nossa jornada de aprender inglês em casa. E dessa vez, galera, dessa vez eu vou falar sobre o livro da Karina Fragoso. Eu não vou falar sobre o conteúdo especificamente, eu vou falar sobre o livro. Vocês vão entender, eu vou falar sobre ele aqui. Mas antes que eu me esqueça e vocês também dê like nesse vídeo, a sua avaliação é muito importante. Se você não for inscrito no canal, se inscreva aí e ative o sininho também, porque tem muito vídeo bom vindo por aí. Então, sem muita enrolação, vamos direto para o assunto do vídeo de hoje, que é o livro da Karina Fragoso, que se chama Péssimo em inglês. Tudo o que você precisa saber para alavancar de vez o seu aprendizado. Eu vou falar sobre esse livro aqui agora, não especificamente sobre o conteúdo, eu vou falar o porquê que eu vou ler esse livro. Então vamos lá, como todo mundo aqui já sabe, o meu canal aqui no YouTube é de eu compartilhar o meu processo de aprendizado. Ou seja, tudo que eu faço para estudar inglês, todo método novo que eu começo e treino e eu tento aplicar nos meus estudos aqui, eu falo no canal. Qualquer método que eu já fiz aqui, eu sempre falei no canal. Como a maioria que já sabe, eu me baseio bastante no método Mário Vergara. Tudo que eu faço aqui no canal é grande parte baseado em tudo que ele já ensinou nos vídeos dele. Então, tudo que eu venho fazendo para estudar inglês, eu falo aqui para vocês. O mais recente é que eu tô fazendo as aulas no Cambly, e antes disso eu tava lendo esses livrinhos, continuo lendo. Então, tudo que eu tô fazendo para estudar inglês, eu compartilho aqui com vocês. E por que que eu vim falar aqui sobre o livro da Karina? Antes que todo mundo pensa, isso aqui não é uma propaganda, eu não tô sendo pago para fazer esse vídeo aqui. Na verdade, eu nem sei se eu posso falar sobre o livro dela aqui. Se eu não puder também, depois eu apago o vídeo, não tem problema. Mas eu quero falar sobre o livro, porque na minha cabeça, um livro é completamente diferente de um vídeo aqui no YouTube. E qual é a diferença? Ler um livro em inglês, ele é muito mais complexo e muito mais denso do que um vídeo de 10 minutos aqui no YouTube. Então, ler esse livro aqui da Karina Fragoso vai ser o primeiro livro que eu vou ler sobre inglês. O primeiro livro que fala sobre inglês. Tudo que eu lia de livro em inglês, assim, era esses Graded Readers aqui, que na verdade eles não ensinam inglês, né? Não tá falando sobre o inglês. É só uma historinha que por acaso está em inglês, então não ensina inglês. Eu tenho um outro livro que é de gramática, que é esse aqui. Eu não li ainda, eu não estudo com ele. Então, tudo que eu faço para estudar inglês, eu sempre falo para vocês aqui. Então, como ler um livro é diferente da minha rotina de estudo aqui de inglês, e eu considero como se eu ler esse livro aqui vai ser como se fosse um estudo do inglês. Então, por isso que eu tô fazendo esse vídeo aqui, para falar que eu vou ler esse livro aqui e ver o que eu vou aprender com ele. Tenho plena certeza que eu vou aprender bastante coisa com esse livro aqui. Eu já aprendo bastante coisa assistindo os vídeos da Karina Fragoso. Imagine lendo um livro que é muito mais denso, como eu já disse aqui, é muito mais profundo do que um vídeo de 10 ou 15 minutos no YouTube. Eu não li nada do livro ainda, eu peguei ele aqui e vou falar para vocês. Tem um capítulo aqui que me chama bastante atenção, que é o seguinte: meu inglês não evolui. Eu já estudo inglês um bom tempo. Eu não vou dizer aqui que eu sinto que meu inglês não está evoluindo. Eu sei que ele está evoluindo, porém eu já percebi a diferença de no começo eu aprendia muito mais coisa em inglês, eu sentia muito mais evolução do que hoje. Hoje eu sinto que eu estou evoluindo bem pouco, então eu quero ler esse capítulo aqui e aprender mais coisas com ele. Então, embora eu não tenha lido o livro ainda, eu já recomendo ele aqui para vocês. Eu ponho minha mão no fogo porque todos os vídeos da Karina eu gosto, eu aprendo bastante coisa com os vídeos dela. E eu tenho certeza que não vai ser diferente do livro, então eu recomendo para vocês aqui, mesmo sem ter lido o livro ainda. Então é isso aí, eu vou compartilhar uns stories conforme eu for avançando na leitura do livro. Se você já leu ele e quiser conversar sobre o livro comigo, me manda mensagem lá no Instagram, que vai ser um prazer conversar com vocês sobre o livro aqui. Então é isso aí, se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça do seu like, sua avaliação é muito importante. Vamos continuar estudando inglês aí e até a próxima.